Muito bem! Heads a todo vapor. Ou melhor, tinta. Falmites, tenho uma surpresa para você! Eba! Agora surpresas! Hoje eu tô desenhando você! Eu? Como assim eu? Ué, olha aí esse personagem! Uma cabeça, um corpinho, braços e pernas bem magrinhos! É você! Ah! Eu! Já, Já entendi! Tá doido? Já entendeu o quê? A sua tática pra enganar os mitos. Eu? Longe de mim tentar enganar os mitos, é louco! Então por que, que o Steve saiu correndo? Que Steve? Do Minecraft Zoe! Eu vou saber por que que ele saiu correndo! Ah, você não sabe, mas os mitos sabem! Ah, será?